Olá amantes da aviação, sejam bem-vindos a mais um vídeo da revista Web Asas. Neste vídeo, Embraer fecha acordo avaliado em aproximadamente 25 bilhões de reais para a venda de 250 jatos. A Embraer anunciou um novo contrato com a empresa privada de táxi aéreo NetJets, para a aquisição de até 250 opções de jatos executivos de médio porte Pryder 500. A Embraer disse que o negócio está avaliado em mais de 25 bilhões de reais, e as entregas começam a partir de 2025, segundo comunicado ao mercado. A empresa acrescentou que essa será a primeira vez que a NetJets, que opera a série de jatos executivos Phenom 300 da empresa há mais de uma década, oferecerá o Pryder 500 aos seus clientes. Em 2021, as empresas firmaram um contrato no valor de mais de US$ 1,2 bilhão para a entrega de até 100 aeronaves Phenom 300 adicionais. Sobre a NetJets. A NetJets é uma empresa privada de táxi aéreo, de aviões a jato executivos, formada em 1986, que oferece propriedade fracionada e aluguel de jatos privados. É 3 vezes maior do que o total dos seus 4 concorrentes mais próximos juntos, e tem a sua sede localizada em Columbus, no estado de Ohio, nos Estados Unidos. A NetJets realiza uma média de 1.200 voos diários em todo o mundo, e tem os Estados Unidos como principal mercado. Agora gostaríamos de saber a sua opinião. Qual o jato executivo da Embraer que você mais gosta? Deixe o seu comentário abaixo. E para saber mais por que a Embraer suspendeu o projeto do novo turbo-hélice, confere esse vídeo que está na tela. Se você gostou deste vídeo, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal e deixe o seu like. Se você deseja colaborar com o crescimento do canal, o nosso Pix está na descrição. Siga-nos também no Instagram, @revistawebasas. Um abraço a todos, e até o próximo vídeo.